Buenas noches, meu nome é Adalberto Caetano, aluno do quarto semestre de Medicina. Vou gravar um vídeo de fisiologia para ausculta pulmonar. O paciente adere ao pronto atendimento em meu hospital com dispneia, um pouco falta de respiração, de ar. Então vamos fazer a escuta pulmonar, porque é muito importante para detectar os roncos dos pulmões. Paciente feminino, de momentânea, 48 anos, se porta muito bem, sentado, mãos em rodilha, essa exposição. Agora vamos fazer as escutas, ouvidos para a frente. Bien. Vamos começar pela parte interior, pelos ápices pulmonares. Respire, por favor. Bien. Respire, por favor. Muito bem. Terceiro. Respire, por favor. Muito bem. Inspire, por favor. Muito bem. Agora a parte posterior do paciente. Por favor, vire-se. Aqui em os ápices pulmonares novamente, parte posterior. Pronto. Novamente. Isto. Parte superior da escápula. Pulmões. Muito bem. Novamente. Parte mediano. Novamente. Isto. Parte inferior dos pulmões. Muito bem. Novamente. Muito bem. Agora na base da escápula, 3 deditos. Por favor, respire. Muito bem. Novamente. Muito bem. Acá está a linha da coluna e a para-coluna. Vertebral. Para-vertebral e coluna vertebral. E sim, isto é tudo. Muitas graças.